Bom dia, criançada do quinto ano, tudo bem com vocês? Nossa aula de matemática hoje, né? Correção da aula anterior e atividade da semana. Então, antes da gente começar a nossa aula, vamos agradecer a Deus por mais um momento, agradecer a Ele pela nossa saúde, pela nossa vida e pedir muita proteção para que Ele abençoe as nossas vidas, né? O nosso lar e proteja todas as famílias que necessitam. Bênção também para os nossos estudos, é importante. Tudo que a gente for realizar aqui, a presença dele seja divina. Né? Então, obrigada, Senhor, por esse momento e abençoa nossa aula. Então, nossa aula de correção, as correções nas páginas 52 até 53, porque a 54 foi uma atividade, a aula da semana 55 até a página 57. Iniciando a correção na página 52, o sétimo quesito, é o resultado, né, que vocês iriam calcular: 29 vezes 100, que vai dar 2.900. A segunda resposta: 68.700. 321 vezes 10, 3.210. 6 vezes 10, 60. 12 vezes 10, 120. 4 vezes 100, 400. 321 vezes 1.000, 321.000. 543 vezes 100, 54.300. 38 vezes 1.000, 38.000. Bom, depois vocês iriam, né, responder. É uma resposta pessoal. Cada uma responde da sua maneira. Mas o objetivo dessa resposta é que, em uma multiplicação na qual um dos fatores é 10, 100 ou 1.000, o produto é igual ao outro fator acrescido de 1, 2 ou 3 zeros à direita, respectivamente, certo? Então, multiplica o numeral e acrescenta o zero, né? Dependendo da quantidade de zeros. Oitavo quesito, 41 vezes 598, né? Esse número foi arredondado. Então, no caso, fica 40 vezes 600, que é igual a 24 mil, né? Observei algumas atividades, algumas pessoas não arredondou, certo? Mas aí não desfiz, considerei, tá bom? Mas aí pede para que você, ó, podemos estimar. Então, essa palavra estimar é aproximar. Não tem a palavra arredondar, mas a gente entende que é um valor aproximado, certo? Então, seria 10, na letra A, 10 vezes 700, que 10, 9, né? O próximo arredondando, né? Aproximado para o numeral 10, 745 para 7. Então, 10 vezes 700 dá 7.000. Letra B, 90 vezes 1.000, 90.000. Letra C, 39 vezes 1.642, que o resultado dá 64.000. O nono quesito, de acordo com a imagem, elabore um probleminha envolvendo a multiplicação e em seguida o resolva. Então, aí também uma resposta pessoal, mas aqui eu vou ler para vocês um exemplo. Carlos comprou um videogame que vai pagar em 12 parcelas de R$ 199. Quantos reais ele vai pagar ao todo pelo videogame? Então, aí é uma multiplicação, porque existe a quantidade de parcelas e o valor do produto. Então, para que a gente descubra o total desse produto, será multiplicado, tá bom? Então, o total das parcelas aí tem. E a quantidade de parcelas, mas para descobrir o valor é só multiplicar, certo? Então, continuando na página 53, o décimo quesito, a letra A, o resultado é 72.144, letra B, 136.268, letra C, 556.387. Certo? Então,
A maneira para que faça essa multiplicação é multiplicando da forma que Lúcia mostrou lá em cima, né? A unidade, depois a dezena e por último a centena, multiplicando todos os numerais de cima. No 11º quesito, aqui o elefante africano, é para que a gente calcule a quantidade de gramas que ele se alimenta durante um ano. Então, um ano, sabemos que tem 365 dias. Então, a conta vai ser 365 dias vezes 125, que o total vai dar 45.625. Depois, 365 dias vezes a quantidade de litros, que são 200 litros de água, que o total dá 73.000, certo? Então, as atividades para essa semana, nas páginas 55 a 57, são divisões. Divisões com a sua divisão exata. Então, divisão exata, quando a gente vai observar o dividendo, né? Por exemplo, tem 448 dividido por 14. Então, 14 é o divisor. Encontramos o resultado que deu 32. Então, 32 é o quociente. Então, quando a gente multiplica o quociente vezes o divisor, 32 vezes 14, vamos encontrar 448. Então, deu exato, não teve resto, o resto foi zero, certo? Então, vamos observar aqui na página 55. Vocês já estudaram, já tem conhecimento do que é divisão, né? Do que são a divisão por dois números aí no divisor, até mais, né? Mas aqui vamos acompanhar o que o livro pede para que a gente realize a divisão com as seguintes questões. Então, na 55, foi lá no litoral da Bahia que a frota de Pedro Alves Cabral ancorou pela primeira vez em 1500. Sua capital, Salvador, mantém até hoje construções arquitetônicas do período colonial brasileiro e é destino de muitos turistas, tanto brasileiros como estrangeiros. Entre seus atrativos estão elementos históricos, culturais e gastronômicos. A seguir, são apresentadas as temperaturas registradas durante 2 semanas do mês de fevereiro, ao meio-dia, na cidade de Salvador. Então, 2 semanas, a gente vai observar que uma semana tem 7 dias. Então, 2, 7 mais 7, 14. Então, são 14 dias. Aí, aqui, tem a quantidade individual de cada dia. Que foi feito o cálculo, foi calculado, né? 32 mais 30 mais 34 mais 32, somando todo esse valor, o total vai ser 448. Foi isso que eu falei para vocês, né? Então, 448 vai ser o dividendo, que vai ser dividido, né, pelo divisor 14, porque são a quantidade de dias, de 2 semanas, 14 dias, certo? Então, adiante mostra na página 56 o passo a passo da gente realizar essa divisão. Então, só revisando, né, para a gente continuar nossas continhas com as operações de divisão agora, né? Veja aí como podemos efetuar 448 dividido por 14. Então, no primeiro passo, a gente vai observar 4 não pode dividir por 14, então usaremos a dezena. 44 dividido por 14, que deu 3, né? Aí a gente multiplica 3 vezes 14, vai dar 42. Aí a gente subtrai agora. 44 menos 42, 2. Sobrou 2. Mas aí nós temos o 8, que é o próximo número. Aqui no segundo passo, desce o 8 e junta, né? 28 dividido por 14. Pode? Pode sim. E vai dar exato, né? Porque 2 vezes 14 vai dar 28. Então, encontramos o resultado. O resultado aí do quociente foi 32 e o resto foi zero, certo? Então, passo a passo dessa divisão exata quando o resto for zero. No primeiro quesito, na página ainda 56, na tela do celular de Paulo, são apresentadas as temperaturas registradas durante uma semana do mês de janeiro, às 17 horas, na cidade em que ele mora. Qual foi a temperatura média registrada às 17 horas nessa mesma semana? Então,
para que vocês encontrem o resultado, é parecido com o exemplo lá da cidade de Salvador. Vocês vão somar todos os dias, o total de todos os dias, né? 32 mais 25, mais 28, mais 30, mais 29, mais 29, mais 30. Depois que você somar, aí você vai dividir o total pela quantidade de dias. São quantos dias tem uma semana? 7, né? Então você vai dividir o resultado por 7, tá bom? E aqui você coloca a resposta que ele quer saber a temperatura, tá bom? Então, continuando na última página aqui, a página 57. O primeiro quesito vocês irão dividir, fazer a divisão, lembrando que são divisões exatas. No segundo quesito, diz assim: no sábado, 155 pessoas pagaram para assistir a uma peça de teatro. Desse total, 62 pessoas pagaram meia entrada. Nesse dia, a bilheteria do teatro arrecadou R$ 2.976, com as entradas inteiras. Então, o total das entradas inteiras foi esse valor. Mas sabendo que essa quantidade de pessoas que assistiram ao teatro, 62 pessoas pagaram apenas a meia entrada. Então vamos lá para as perguntas. Na letra A, quantos reais custou cada entrada inteira? Então vamos lá para a entrada inteira. Vamos descobrir. Para que a gente descubra, primeiro a gente vai subtrair a quantidade de pessoas menos a quantidade de pessoas que entrou pagando a metade, certo? Porque a gente tira 62 e o que sobrar significa que pagou o ingresso completo. Então, depois que você subtrair, aí você faz outra continha agora de divisão, porque você vai dividir o total de dinheiro arrecadado, né, com a entrada inteira. Então, depois você divide 2.976 mais, ou melhor, divide por o número que você encontrou na subtração, certo? Subtrai, depois divide, certo? Então tem que ter atenção, porque se você subtrair errado, quando você for dividir, o resultado também vai dar errado, certo? Letra B. Calcule mentalmente quantos reais custou cada meia entrada. Então vamos lá para a informação da meia entrada. Eu sei que 62 pessoas pagaram a meia entrada, certo? Mas eu vou observar o resultado da letra A. Lá na letra A foi inteira. Certo? Então, se for inteira, esse valor inteiro eu vou dividir por 2. Por que por 2? Porque a metade significa dividir por 2. Então, você vai dividir o resultado que você encontrou lá da letra A por 2, que você vai encontrar o valor em dinheiro que foi recolhido com a meia entrada, certo? Porque o dinheiro a gente só sabe que foi a entrada inteira. É isso? Nós sabemos a quantidade, 62 pessoas, mas não sabemos o valor que foi pago. Então, descobrimos através do resultado da letra A. Esse valor a gente divide por 2 e aí encontra o resultado da letra B. Na letra C, diz o seguinte: nesse dia, qual foi o total arrecadado na bilheteria do teatro? Então, total significa que vamos observar a quantidade de quem pagou inteira e quem pagou a metade. Aí vamos lá, 62 vezes, aí agora o valor que você respondeu na letra B, porque na letra B não pediu o valor da metade, então agora você vai multiplicar inteira vezes metade. Quando você multiplicar, aí você vai somar, que vai sair em dinheiro, né, em real. Aí você vai somar o real da inteira, que foi 2.976, mais a multiplicação que você fez agora. Aí somando, você vai encontrar o total, certo? Então, essa questão, uma vai precisar da outra. Então, você vai ter que responder com atenção, observar, leia novamente, certo? Qualquer coisa, dê pausa no vídeo para que você compreenda. Na letra A, você vai subtrair, depois dividir. Na letra B, você vai dividir o resultado da letra A. O
A resposta da letra A você vai dividir por 2. E na letra C você vai multiplicar o resultado 62 vezes o valor da letra B. Quando você multiplicar, você vai somar o total de bilhetes arrecadado pela bilheteria, no caso, a entrada inteira, 2.976, certo? Então, é só você ler com atenção que você responde corretamente. Então, são essas nossas questões para essa semana. A qualquer momento que você precisar de ajuda, estou à disposição para poder ajudar, tá bom? E quando você terminar, não esqueça de enviar as atividades para que eu faça a correção. Então, um beijão para vocês e até a próxima aula.